O grupo de vivência solidária do Colégio Consolata, chamado GVS, é uma atividade de enriquecimento curricular que tem como objetivo motivar e desenvolver nos alunos o carisma missionário alamaniano e o protagonismo juvenil, unindo reflexão e oração com a ação fraterna. Há mais de 3 décadas, o grupo permanece firme em sua missão de levar a consolação a comunidades mais necessitadas, acreditando que a solidariedade é uma via de mão dupla. Firmes na linguagem da possibilidade. Sim, é possível a transformação da realidade que nos cerca a partir da nossa ação missionária, solidária, voluntária. As atividades do Grupo GVS compreendem participação nas celebrações, projetos e ações solidárias promovidas no decorrer do ano letivo, os encontros de formação no colégio que antecedem as visitas missionárias e as visitas missionárias que ocorrem quinzenalmente. As visitas são a SEI Consolata, no Centro Comunitário Nossa Senhora Aparecida, e a Casa de Apoio ao Idoso Paraíso dos Pais. Colégio Consolata, um colégio em pastoral. Hoje vamos desejar o bem, sem olhar a quem. Acabar com a solidão, o ato de estender a mão. Peça tudo que você quiser, acredite na sua fé. Paz, saúde, vigor, sucesso, alegria, esperança, amor. Aproveite todas as sensações, sinta a chuva te molhar. E quando o sol chegar, deixa esquentar. Tenha dentro do seu coração pureza e verdade. O que você transmite volta com intensidade. Quando não souber o que pedir, peça felicidade. Quando não souber o que doar, doe sua vontade. Yeah.
o que você transmite. Volta com intensidade. Quando não souber o que pedir, peça felicidade.